Vamos lá, pessoal. Calma, mãe. Thank you.
Friend, court! Friend, goal! Ainda é tua! Este gajo é o primeiro, mano! Tinha que dobrar aí na esquerda! Faz golo! Eu estou no Bernardo, que é o. Sai, sai, sai! Volta os três! Opa! Está a falhar, caralho! Vai, vai! Direita! Não! Fecha, fecha, fecha! Vem! Fecha!